Ó, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da segunda Copa Beyblade. Hoje, estamos com a quarta batalha do grupo E, com os Bays Flame Bixes e Jet Jupiter. Então, vamos à batalha. 2, 1, let it rip! Vai para Jet Jupiter. 3, 2, 1, let it rip! Segundo ponto, vai para Flame Bixes. 3, 2, 1, let it rip! Terceiro ponto, vai para Jet Jupiter. 3, 2, 1, let it rip! Quarto ponto, vai para Flame Bixes. 3, 2, 1, let it rip! The way to fight is one battle at a time.
Galaxies por 3-2. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, mande seus comentários e para receber as atualizações do nosso canal, não deixe de se inscrever. Até a próxima!